3, 2, 1! Olá amigos, bem-vindos à terceira parte deste evento, que foi o primeiro encontro dos Escaca Pedra 2026. Neste caso, no Spot da Bruxa. Aqui estamos no já infame, ou famoso, conforme as versões, obstáculo da Heineken, onde no molhado se tem mostrado praticamente impossível de conquistar. Alguns axial coiote, mas em seco foi conquistado várias vezes. Não sem dar luta, mas foi conquistado. Mais uma vez, meus amigos, espero que se divirtam, tanto quanto nós. Muito obrigado pela vossa presença. Até já! Oh, 3, 4, grab the remote! Check the battery. Let's get dirty, girls! I don't need a diamond or a fancy limousine. I got a 110 scale truck, the baddest thing you've seen. My RC off-road baby is ready for the flight with a 5x4 chassis, yeah, she's gripping tight. But if you want a monster, if you want some kicks, check my heavy-duty rumbling 6x6. From the sand to the rocks, we're never gonna stop. We're climbing every mountain till we reach the top. But oh, the ground is getting muddy and the slope is getting slippery, buddy. Go, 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 Panda and friends. The trail is calling and the fun never ends. We're the queens of the RC rock crawler scene. Escaca Pedra, if you know what I mean. Through the witch spot, we're gonna find a way. Panda crawler girls are here to play. I hit a patch of ice, I got no traction at all. Don't you worry about it, honey, we won't let you fall. Just lock the diffs and let the motor hum. These RC trucks are how we have our fun. Watch out for that ledge. It's the witch spot. Spooky. My tires are spinning in the mud. Give it some gas. Go, go, go. Go, go, go. Panda and friends. The trail is calling and the fun never ends. We're the queens of the RC rock crawler scene. If you know what I mean. Through the witch spot, we're gonna find a way. Panda crawler girls are here to play. Não, tens que escalar a navegação, não muito. Não, vai escalando devagarinho. Para ele ir ganhando tração, não tem certo. Isso. Não tens sempre a aceleração, não tem direção. Vai subindo a aceleração. E vai dar um bocadinho de toda a direção do pouco. Não, a meio negativo, pá. Vai subir. Não, meio negativo. Quando vais acelerando devagarinho, depois vais acelerando até meio negativo. A full buraco começa a saltar. Dá mais um bocadinho. Dá um pouquinho de direção. Acho que está preso atrás. Está preso o gajo atrás. Está preso o gajo atrás. Chita, chita. Vem, corre nisto. Eu sei que uns assim ainda não conseguiu subir. 1000 e tal euros.
dust and rain. Panda crawler owns this terrain. Panda crawler, the off-road and rock crawler master. Off-road, it's 4x4 or 6x6 faster. Panda crawler is the king. Crowds roar when the engines ring. In the rocks, in the mud, run the muddy off-road. Flood. Off-road, off-road. Let it free. Off-road, y'all. Mais depressa, lá no OFFROAD. Onde vai um Toyota, vai um primeiro. Se a pedra não fosse escorregadia, subia-se para onde estávamos. Ali estávamos a fazer, ele subia. Só que a pedra já foi inspirada, não é? Eu fiquei nisso. Living out the wildest dream. Pois, eu entendo perfeitamente. Eu entendo. Eu também quando comprei os Expos ou 425 o RVT, depois eu pensava que ia andar no RVT. Que é mais difícil que o 616. Completamente diferente. E agora faço os meus com a Toyota, porque uma pessoa está habituada a um Spot tudo. Chega àquela coisa mais pequenina e tal, mas as coisas a mãe até só. A Toyota, eu outro dia andei com ela. Não sei o que são tudo difícil. Fácil. Mas se eu não estou a inclinação, eu só estava a subir. E eu enchia todo o peso em cima, que é perto daquele galão. Parece mais que eu ali. Oh, é gajo. A distância entre eixos atrapalha, mas vamos dar uma estabilidadezinha. É gajo, mas olha, para uma scale com estes pneuzinhos de série, nada mal. É como que não, depois começas a querer trepar pedras. Anda tudo. É desde que comprar também a Toyota um bocado mais scale que mesmo. Eu vou pegar uma bucha daquela. From Escaca Pedra to the edge of the night, RC trucks are food ready for the fight. We're heading deep Não, to the acredita. spot, deep O meu é mais interessado no Panda que crawler's got the grip to push ya. Eu não vi, está filmado. Six by steel, Se não está filmado. crawler soul is behind the wheel. Isso aqui que não foi filmado. Não, não tem. TRAXXAS and HPI reaching for the sky. All power urgency on the track. Pronto, nós não temos aqui vídeo nem lá. There's no turning back. And this driving, Não foi breaking filmado the mesmo. chains. Eu só I acredito see nisso. blood flowing through our E mesmo assim bateria. Land Rover Defender. Não, Crossing the agora é complicado isso. A entrada é complicado. Coming the blood and sea conjuring the sky. So your setup cruiser sits on the Trucks of thunder, climbing so high. TRAXXAS and HPI reaching for the sky. Bell power RGT on the track. You're going out summer, there's no turning back. FMS driving, we're breaking the chains. I see blood flowing through our Meu, mais pequenina, se você preocupar com o salto também. No voo. veins. We take control. RC trucks with a hard rock soul.
vais ser o que tem uns anos piores, não? Anda a bater para-choque. O descobre também. É. Comprido atrás, não é? Kings of the climb. Yeah. Kick up the dirt, feel the 1 in 10 scale. Against the mountain, we never fail. From Escaca Pedra to the edge of the night, I see trucks off-road, ready for the fight. Don't hang in deep to the Spot da Bruxa. The Panda crawlers got the grip to push ya. 5x4 or 6x6 steel. The rock crawler soul is behind the wheel. Tugs of thunder, climbing so high. TRAXXAS and HP, reaching for the sky. Let your power, RGT on the track. Recall and mastermind, there's no turning back. Let's driving, we're breaking the chains. RC blood flowing through our veins. FM is driving, we're breaking the chains. RC blood flowing through our veins. Yeah, the red defender crossing the mud.